Novos itens sendo upados pelos administradores do Block Street. Tem muita novidade chegando pro jogo. Assiste esse vídeo até o final. Pois é, novos itens foram encontrados no inventário dos administradores e meus amigos. Com certeza tem o um item ali que é da Dragon. Na verdade é mais uma textura que pode até responder aquele enigma do Hidra, onde ele perguntou o que significava aquelas chamas em volta da Dragon física. Vamos dar uma olhada nesses itens agora. Começando por esse primeiro item que foi upado pelo Absudelete, que foi uma render mesh upada no dia 18 desse mês. A render mexe obviamente, como se fosse um arco. E na hora não me veio nada na cabeça. Eu fiquei pensando, mano, um arco? Como assim, tá ligado? Só que aí a gente tem que lembrar que as frutas zoans que estão sendo adicionadas recentemente no jogo têm armadura. Então tem grandes chances desse arco aí tá fazendo parte de algum tipo de armadura da Dragon. Ou pelo menos para eles estarem modelando alguma coisa. E eu não sei porque, esse arco me lembrou um detalhe muito interessante. Essa foi a imagem que o Rip mandou a gente pensar o que é que poderia ser esses anéis de fogo e eu sei que eu falei que isso aqui parece um arco mas se a gente olhar bem mano tá muito parecido com o formato que vai ter querendo ou não aquele fogo da dragon física como vocês podem ver mano é muito parecido eu não sei se realmente esse modelo que foi upado é para representar isso mas que é um fato que isso é muito parecido é. E o que reforça ainda mais minha teoria é que o Absol Delete upou essas chamas, que se chama Dragonfire Halo. Que eu fui traduzir essa palavra sozinha, e ela significa meio que auréola. E para quem não sabe, a auréola é como se fosse um círculozinho. Que pode ser isso aqui, que por conta dessa textura de fogo, podem ser esses arozinhos aqui que tem em volta da Dragon. E cara, eu tenho quase certeza que vai ser isso. Comentem aqui se isso realmente parece ser da Dragon. Aí vocês vão falar, King, mas isso é só um negócio reto, o fogo tem vários detalhes de fogo, isso não tá na textura de fogo. Porém, quando ele coloca essa textura aqui, aonde não tem imagem fica invisível. Para quem já trabalhou com esse tipo de modelo que coloca PNG, tá ligado? E você coloca uma PNG num cubo, as partes que são transparentes ficam transparentes. Então, meio que ele só fez o formato aqui, na hora que ele colocar a textura do fogo, vai ter partes aqui que vão ficar invisíveis. E o que reforça realmente é que foram upadas pela mesma pessoa, o Absol Delete. E no mesmo dia. Só para deixar claro. Outra coisa que foi encontrada também foi essa imagem que foi um upload do chaff. E para quem não sabe, o chaff é desenvolvedor chefe do Blockstreet. Ele tem até um cargo só dele no grupo. Isso aqui, sem dúvidas, parecem chamas. Só que tá escrito aqui que é algum tipo de aura. É uma boa pergunta se vai ser para Dragon ou para alguma das habilidades dela. Por se chamar Aura, velho, eu realmente tô em dúvida. Mas pode ser meio que um modo Fúria, igual a Kitsune, quando carrega as três caudas. E foram encontradas essa outra render mesh upada pelo Pudding, no dia 17. Ele também trabalha para o Blox Fruit. Como vocês podem ver, é muito parecido com o formato de uma espada. Eu realmente não tenho certeza se vai ser uma espada ou não, mas me lembrou muito a espada. Também teve essa outra imagem que foi upada por ele no mesmo dia, que também lembrou uma espada, mas como a gente pode ver. É um pouco diferente. Eu não sei se isso aqui realmente vai ser uma espada, se vai fazer parte né, de algum tipo de ataque ou do próprio cenário do jogo. Mas eu acho que o Pudding Bub ele não trabalha com cenário, não. E isso aqui, sem dúvidas, eu não tenho ideia do que poderia ser. Comenta aqui se você acha que isso é uma espada, se isso é alguma coisa do cenário do jogo. Só deixe sua opinião aqui nos comentários, porque realmente eu não sei o que isso poderia ser. Só que o que me fez pensar que isso aqui fosse uma espada foi a outra coisa que ele upou. Que foi essa parte que tá faltando na outra espada Que é onde a pessoa segura, como vocês podem ver Como tá muito grande, eu até pensei que poderia ser um machado Mas não, isso é a parte onde você segura na espada E aí tem aquela divisão aqui, né, de onde você segura e a lâmina fica logo em cima Na hora eu até pensei que poderia ser um machado Porque recentemente a gente teve a Shark Rancor, né Que, bom, é bastante parecido com isso aqui Mas aí analisando direitinho, é realmente aquela parte da espada Para ter certeza, foi até o Pada junto, no mesmo dia

Realmente tem muita coisa que tá virando um mistério. Porque, de verdade, mano, tem muita coisa para chegar dentro do jogo. E eu acho que eles realmente estão adicionando uma nova espada. Porque provavelmente vai ter uma nova ilha. E eu acho que vai ser no estilo daquela ilha da Kitsune. Que a gente meio que procura ela quando tá em lua cheia. E no sexto mar. A da Dragon eu chutaria dizer que vai ter alguma coisa a ver com o sol. Já que a gente tem diversos eventos com a lua. Como é a lua cheia, tem a lua azul. E no sol a gente não tem. Nenhum tipo de evento, então pra não deixar o sol meio que inútil, né? Eles provavelmente vão tá adicionando algum evento no sol. E deixa eu ver se eu pego uma fruta boa hoje. Caraca, Ghost, mano. É, não é a melhor coisa do mundo, mas fazer o que, né? E pra quem não sabe, o Terrante vai tá adicionando uma novidade sexta-feira. Não sei porquê, eu tô sentindo um pouco que é o Blox Frit, mas eu duvido muito. E para caso você não saiba o que é Terrant, é um evento que tá rolando aqui no Roblox que dá coisas para você de graça. Basicamente, ele tá dando quatro itens de graça, então se você não tem nada na sua skin aí para deixar ela mais da hora, eu recomendo muito você pegar. Como vocês podem ver, há 16 horas atrás o Roblox publicou no Twitter esse trailer muito interessante. Infelizmente não dá para prever nada, mas a gente pode ver que é no dia 22, sexta-feira. Se eu não me engano, é o dia que o Omni X vai atualizar. E ele falou: vejo você no Hub do Terrante na sexta-feira, às 10 horas da noite. Eu acho que PST é da noite, eu não tenho certeza. Caraca, mano, não é da noite, é da tarde. Então, 10 horas no Pacífico vão ser 2 horas da tarde aqui em Brasília. Ele tá dando pelo horário de hoje. Então, se vocês já caçaram todos os itens do novo evento, eu recomendo vocês se Ficarem ligados, porque vamos ter uma novidade. Eu realmente não sei o que poderia ser. Vamos esperar pra ver. Porque quem sabe não vai ser o maior jogo do Roblox inteiro que atualmente tá sendo Block Street. Eu vou ver até se eu volto a farmar no evento. Porque, na moral, eu tô muito inútil. Desde o último vídeo que eu mostrei aqui pra vocês, eu não farmei nada. E caraca, olha é o item que tá por tempo limitado, mano. Uma lâmpada. Não, pelo amor de Deus, isso aqui tá muito feio, mano. E já tá aqui dentro a contagem regressiva, mano. Na moral, velho, seria muito louco se fosse o portal do Block Street Eu não duvido, já que o Block Fruit é o maior jogo e mais jogado do Roblox atualmente. Então, realmente existe grandes chances. E quem sabe não vai ser a própria atualização do jogo. Bom, o que a gente pode fazer é estar tá simplesmente esperando. Enquanto a gente espera, por que não não ir lá farmar mais algumas moedas? Eu vou aqui no joguinho de corrida que eu acho que vai ser bem mais fácil de farmar. Meu Deus do céu, tem que achar 20 coelhos. Pelo mapa. Mano, eu tô ferrado. Eu deixei tudo pra quatro. 4... Não, não tá no último dia, né? Ainda bem. Mas bom, me desejem sorte. Aí ah, eu desejo boa sorte para você também que ainda não pegou e tá pior do que eu e tá com zero moedas. Mano, como é que eu vou pegar 20 coelhos? Eu nunca joguei esse jogo. Bom, pelo visto os coelhos não um são tão pequenos, mas tem que descer do carro pra pegar, né? Então é um pouco mais complicado. E eu realmente espero conseguir todos, porque eu não posso perder tempo em um jogo só.